E aí galera do canal, videozinho rápido aqui hoje para vocês verem um vídeo de Street Fighter para Mega Drive. Dessa vez é o Super Street Fighter com as cores do arcade, feito pelo Lord Hiryu. Vou mostrar aqui o jogo aqui para vocês, jogar umas partidas. Não repare não porque eu tô jogando no celular, aí o controle é mais complicadinho, mas dá para vocês verem a qualidade do jogo e as alterações que ele fez. O link do jogo eu vou deixar na descrição do vídeo, se você quiser baixar, é para Mega Drive, né, no caso. E eu deixo todos os créditos aí pro Lord Hiryu que fez essa modificação, que ficou muito boa. Vamos lá. Round 1, fight! You win! Round 2, fight! China. Round 1, fight! Round 2, fight! Hadouken! Noryuken! Hadouken!
E é isso, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo e até a próxima. Valeu!